Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui no jogo Monster Hunter World Iceborne, aqui com mais uma vez trazendo para vocês mais uma bela build de espada e escudo. Buildzinha de espada e escudo para estar encarando aí o Zinogre Tenebroso. É isso aí, galerinha. Vamos estar encarando aí o Zinogre Tenebroso, belezinha? Então é isso aí, eu vou falar aqui da build, vou estar mostrando a vocês a build, logo em seguida tá encarando aí o Zinogre Tenebroso. Mas antes disso, aquele recadinho de sempre, aquela chinelada no joinha, galerinha. Pode dar aquela chinelada no joinha aí. Não esqueçam de dar chinelada no joinha. E também quem puder compartilhar meu trabalho aí com a galerinha, chamar a galerinha para virem conhecer meu canal. Se gostarem, se inscreverem, eu fico grato de coração, galera. E eu lembrando também que o recadinho também, outro recadinho, que eu faço live esse final de semana. Eu faço live sexta e sábado a partir das 17 horas. Belezinha, galera? Bom, dito isso, bora lá conhecer a build. Vamos lá. Bom, espada e escudo eu estou utilizando presa elétrica da Safgiva. Esse belo espada e escudo aqui. Tá aqui, ó. O ataque dela é 386. Né? A afinidade dela está em 20%, né? 380, 399, né? Na minha build está 399. A fiação dela não é que dá as melhores, né? É uma fiação branca, mas quebra o galho. 20% de afinidade, elemento raio 550. A minha defesa é de 991. 4 fogo, 5 água, menos 2 raio. 20 gelo e 29 dragão, galerinha. 29 ali é resistência a dragão. Melhorias que eu fiz aqui com essa arma aqui foram essas aqui. Eu botei ali aumento de ataque, aumento de elemento, defesa para aumentar nosso bônus de defesa mais 30. O resto também é aumento de elemento, galerinha. Terras guias. Eu somente fiz aqui mais elemento status. É a única coisa que eu fiz na espada e escudo aqui, galera. Beleza? O amuleto, estou utilizando amuleto de choque aqui, nível 5. Manto temporal e manto de assassino. E aqui está a build, galera. Hein? Um set que eu estou utilizando aqui. Eu coloquei aqui parte do Alatreon. E também partes aqui da Velcana Gama, galerinha. Beleza? É uma build aí um pouco meio diferente, né? Então vamos lá, vamos estar conhecendo cada parte aqui separadamente, em detalhes, né? Primeiramente, duas partes aqui que eu estou utilizando, são três partes aqui que eu estou utilizando aqui do Alatreon. Vamos lá, estou utilizando três partes para aumento que aumenta em 20% todas as resistências elementais. Então a gente já pegou aqui, né? A habilidade aqui de três partes do Alatreon, né, que estamos utilizando aqui do set dele, né? Toda a resistência elemental tá no mais 20%, que é bem legal. E duas partes aqui da Velcana Gama, galerinha. Eu quis botar duas partes pelo fato de pegar aquele elemento crítico ali, né, que aumenta o dano de fogo, água, raio, gelo e dragão em acertos críticos. Então, eu achei bem legal. Pô, aqui duas partes aqui da Velcana Gama, beleza, galera? Agora vamos conhecer cada parte aqui, né, do individualmente aqui. Então vamos lá. Primeiramente o elmo, que é a sabedoria de escadora beta mágica, do Alatreon. Temos indignação nível 3, olho crítico nível 1, o engaste nível 4, nível 1. Aqui o peitoral aqui beta mais, temos aqui reforço de vida nível 3, indignação nível 1, o engaste nível 4 e 2 níveis 1. O avambraços aqui da Velcana Gama, né? Temos ali o aumento de regeneração nível 3, o ataque de gelo não nos interessa, e o engaste nível 4, nível 3. Aqui no cinturão temos aqui no cinturão do poder escadora beta mais resistência a dragão nível 3, que é bem interessante deixar a resistência a dragão contra o Zinogre Tenebroso, galera. Bem interessante. Bem interessante, né? Porque a resistência a dragão vocês vão ficar imune àquele flagelo de dragão que o Zinogre ele provoca em vocês. Então eu acho bem legal deixar a resistência a dragão. Se não, vocês vão ter que usar aí nula fruta, bastante nula fruta.
Então tem uma resistência dragão nível 3, reforço de ataque nível 3, um engaste nível 4, nível 1. E nas perneiras aqui para fechar, desempenho máximo, bainha rápida, que pode ser legal também, mas desempenho máximo não é muito interessante, né? É um engaste nível 4, nível 2, galerinha. Tá aqui, esse aqui é a build com esse set que eu montei. Vamos agora conhecer os Adornos, vamos lá. Bom, no presa elétrica da Safgiva eu botei uma joia de proteção e crítica, galera. Aqui na sabedoria do Alatreon, né, no elmo, muro de ferro 4, especialista. Aqui no peitoral, proteção atenuadora, muro de ferro, mais uma especialista. No avambraço, biotipo e atenuadora, joia de escudo, também. Aqui no poder escador aberto a mais, biotipo e crítica, uma joia de relâmpago. E para fechar as perneiras, biotipo, atenuadora e joia crítica, galerinha. E nos mantos, né, manutenção desafiante, foi o que eu coloquei aqui. Então tá aqui as joias que eu estou utilizando, né? E as habilidades ficaram daquele jeitinho ali, ó. Ataque de raio 6, indignação 4, reforço de ataque 3, reforço de vida 3, aumento de regeneração 3, resistência a dragão 3, o ataque de gelo não nos interessa, mas tá nível 3, né? Olho crítico 3, reforço crítico, explosão de fraqueza 3, desempenho máximo 3, constituição nível 3, bloqueio nível 3, o bloqueio já tá bem bacana, galerinha. É, o bloqueio, galerinha, nível 3 em diante já tá ótimo. Nível 3 é o essencial, porque nível 3 já tá ali dizendo que diminui bastante o impacto dos ataques, reduz o consumo de vigor em 15%. Já tá muito bom. Nível 3 em diante já tá top. Panha rápida 2, benção divina nível 2, momento de bloqueio nível 1 e o agitador que tá vindo aqui do capuz do assassino e perícia em ferramentas ali do manto temporal, galera. Beleza, galerinha? Então essa aqui é a minha build aqui para estar encarando o Zinogo Tenebroso. E bora lá agora arrebentar o Zinogo Tenebroso, galerinha. Vamos lá e vem comigo. Bom, galera, chegamos nele. O Zinogo Tenebroso localizado à nossa frente. Já vou tentar pegar ele aqui. Pronto. Já chega já pegando já na cara dura. Vou pegar mais uma pedrinha aqui no chão. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Mais uma pedrinha aqui. Opa. Virei muito. Era pra ter acertado logo. Diferente do outro Zinogre, galerinha, esse Zinogre aqui, né, o Tenebroso, ele já tem aí dano de dragão, quem tem dano de dragão, então ele é meio, bem mais, aí arisco, né? Bom, pegamos status negativo de dragão, galerinha, já que a gente tá com status negativo, a gente tem que usar Nula Fruta, viu? Vamos ter que usar Nula Fruta. Então a Nula Fruta a gente tem que pegar aqui. Deixa eu só localizá-la aqui. Pra tirar essa estátua negativa aqui de dragão que ele nos deixou. Infelizmente, né, aqui no set aqui do Fatality, a gente não pode usar a resistência a dragão, pois o set do Fatality ele é negatividade, né, contra dragão. Então não vai ficar bom. A única coisa boa aqui é utilizar aqui o manto. O manto aqui para ajudar.
Então toda vez que ele acerta a gente pega aqui. O flagelo de dragão, galerinha. Infelizmente. Então, bastante nula fruta, bastante nula fruta. Pronto, montei. Ou vocês também podem estar utilizando, galerinha, o set aqui do Alatrion, né? Do set do Alatrion, que ele já vem com resistência a dragão natural, nível 3, tá no máximo. Então, pode ter também aí o set do Alatrion, que também ajuda pra caramba. Eu só botei o set aqui do Fatality pela fiação, né? Pra prolongar o fim da arma aqui. A fiação da arma, como vocês podem ver, é a fiação branquinha, né? E artesanato tá ajudando bastante aqui. Tá ajudando bastante. Vamos lá. Ah, foi pra onde, bicho? Volta. Aí. Que coisa. Bom, mas o ataque tá ótimo, galera. Um belo ataque aqui. Eu vou pegar aqui mais uma pedrinha aqui. Pera aí, bicho, deixa eu pegar essa pedrinha. Pronto. Puxa. Bom, nossa defesa aqui, nosso bloqueio funcionou de otimamente. Nosso bloqueio, né? Ah, pegou. Pegou. Na hora que eu tinha tomado a nula fruta. Pegar mais mega poções, galera. Infelizmente. Será que consigo pegar ele e bater na parede? Acho que não, né? Vamos ver nessa aqui, ó. Aê! Boa!
Bom, fora o incômodo que dá, né, a gente ficar com esse status aqui de negatividade de dragão, galerinha, não tá ruim, não. Tá bem bacana, eu vou voltar aqui pro acampamento, pegar mais mega poção, né? Só tem esse incômodo, vocês vão ter que usar nula fruta, né, infelizmente. Mas é lógico, né, tem o manto aqui anti-dragão que ajuda bastante. O manto anti-dragão, né? Por isso que eu botei ele, né? Só não tô utilizando o manto aqui. Mas o manto anti-dragão é bom pra isso. E bora lá. Bebida quente passou. Deixa eu botar aqui. Vambora. Vem pra cá. Vem pra cá, pra cima? Não, né? Tá do outro lado. Pera aí. Desse lado mesmo. Eu tô achando que eu vou pro caminho mais difícil, né? Mais difícil não, mais longo, né? O vagalume tá me mandando pelos caminhos mais longos aqui. Eu acho que pelo outro caminho era mais rápido, mas tudo bem. Olha a volta que eu dei, ó. Falei? Uma voltão aqui. Os vagalumes, eles não vão... Eles pegam pelo caminho mais longo, não vai pelo corta caminho não, galera. Não vai pelo corta caminho não. Ah, raio dele pegou. Que mentira, Zinogre. Raio dele me pegou. Pronto. Agora não me pegou. Tá quebrando, tá legal. Tá quebrando bem, galera. Eu acho que ele já deve estar já quase nas últimas. Quase nas últimas. A fiação, como vocês podem ver, é a fiação ótima, né, galera? O artesanato ajuda pra caramba. E é muito boa.
Bom, deixamos na caveirinha, galerinha. Agora é só capturar. É só ir pro abraço. Só capturar lá de boa. Bora capturar ele. Né? Já tá nas últimas praticamente. Só a gente capturar. Vou pegar isso aqui também, ó. Afloramento aqui rochoso, bem interessante a gente catar isso também. Bora lá fechar aqui. Pronto, galerinha. Tá aí. Zinogre Tenebroso capturado aí de boa. Né? O único incômodo que tem é o dano aí, status negativo que ele provoca de dragão, galera. Mas tem o manto ali anti-dragão, né, pra ajudar. Beleza, galerinha? É isso aí. Valeu e até a próxima. Valeu e fui.